Rodolfo negociou as terras de Artena sem o consentimento de Catarina. Basta uma ordem sua e os nossos soldados impedirão que Lastrilha se apodere das minhas terras. O Vale de Laios pertence agora a Otávio. Eu lhe dei a minha palavra e eu a honrarei, Catarina. Pois então eu também lhe darei a minha palavra. Isso não ficará assim. Catarina jamais se dará por vencida. Irá brigar, ameaçar, tudo o que se espera de uma mulher como ela. Aliás, o tipo de mulher que eu terei o maior prazer em domar. Hoje, Deus salve o rei.